esquerda. Não, já na segunda, não é na segunda à esquerda. Tem uma farmácia. Tem uma farmácia. Ok, acredito também mais assim um bocadinho. Então, é ao pé de uma escola, não é? Mais longe. Ah? O Carlos não foi para o restaurante que eu disse. Então, passa. Fica já aqui, depois vamos lá ter todos. Pronto. Está a fazer. Parece que está a fazer peixinhos. Mas também já desceu o carro ali. Hã? Queres pôr as motas ali todas? Não, mas eu estou a pensar, porque eu penso que olha com esta merda de existir um aço. Mas faz sentido, mas... Sim, ninguém já vai aí ao Santos, é verdade.